Tá pra ser. Sai. Tá. Deixa-me baixar isto aqui. Assim. Isso é mais para gravar. Ah, olha lá, olha a gente. Hã? Hã? Ah, então as caras feias. Good waves today, or not? Good waves? Surfing. Small waves. Small waves. Small waves. Small waves. Isto não está a ficar porque, caralho. Antes, a gente vai fazer assim. Foco manual. Mas já estava já há muito tempo ali, não? Tá, já eram umas fotos fixas. Fiquei bocado já te mando as fotos. Hey, hey. Nice surfing day, hein? Nice, very nice. Surfing people. Surfers. Now he has to work. Yeah. Say bye bye. Very sad day. Well, ciao. That was a surprise. Went out for a surfing shoot and no waves, but cool stuff here in Praia da Vitória. I think this is it for the vlog. Well, this is it. See ya. Oh, and one more thing, happy Father's Day. Day in Portugal is Father's Day. So, yeah. I'm a father, so all the fathers out there, happy Father's Day. See ya!